Bom dia também. É ranked? Não, a gente tá jogando de boa aqui. Jogando só o for fun mesmo. Ranked eu não costumo brincar tanto quanto tô brincando aqui com os caras, não. Nossa, eu vou pontuar. Nossa, eu pontuei sem score shield, tá ligado? Eu tô com score shield, velho.